Amados de Deus e queridos irmãos, que a paz do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, ela continue com todos vocês. Para você que não me conhece, eu sou o Bispo Alfredo Paulo e estive na instituição Igreja Universal do Reino de Deus por mais de 30 anos. E tenho gravado vídeos denunciando a hipocrisia da cúpula da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, principalmente na pessoa do Bispo Edir Macedo. E eu já falei e vou repetir mais uma vez. A fogueira santa de Israel é a galinha dos ovos de ouro da instituição. O Bispo Macedo, ele usa a fogueira santa de Israel para alimentar as empresas que estão nos nomes dos bispos e também a Rede Record de televisão, através de contrato que é feito entre a igreja e a emissora. E eu tenho aqui comigo a última reunião que o bispo Clodomir Santos, né, que ele fez. Eu tenho aqui o resumo da reunião que ele fez, passando já a fogueira santa de Israel, que vai acontecer no mês de dezembro, no dia 18 de dezembro. Eles vão realizar a fogueira santa de Israel no Monte Sinai. Por que eles fazem a fogueira santa em dezembro e até o dia 18? Justamente para se aproveitar do 13º das pessoas. Eles estão de olho no 13º das pessoas. Então, como que eles vão trabalhar durante esses dias? Bom, tá aqui. Consagração dos dizimistas, segunda-feira, do dia 14/11 para o dia 5/12. Então, como é que eles fazem? Eles vão plantar o envelope do dízimo segunda-feira, dia 14/11, depois a próxima segunda-feira, que seria dia 21, dia 28, para colher no dia 5, na segunda-feira, só o dízimo, segunda-feira. Aí na segunda-feira mesmo, eles vão fazer também a campanha, a fogueira santa de Israel, só a segunda-feira, para a vida financeira. Aí eles vão começar a plantar no dia 21/11, dia 21/11, para colher no dia 12/12. Então eles plantam dia 21, plantam dia 28, né? E depois plantam no dia 5, né? Sempre eles plantam 3 semanas para colher na 4ª semana. Isso segunda-feira. Então, a partir do dia 14/11, oração da meia-noite com os pastores e esposas. Começa às 23h45, apenas pela rádio. Então, eles vão começar a fazer orações à meia-noite. Mas não é para abençoar o povo. É para justamente manter as pessoas, lembrando as pessoas da fogueira santa, dos propósitos, dos sacrifícios. E a campanha de Israel, propriamente dito, a campanha, a fogueira santa, eles vão começar a plantar no dia 20/11,
dia 20 do 11, o dízimo para o dia 4 do 12. Então, é assim, eles vão plantar dia 20, dia 27, depois vão plantar, e aí vão colher o dízimo dia 4. E vão começar a plantar a fogueira santa de Israel, o envelope, no dia 27 do 11, um domingo. Aí eles plantam dia 27, eles plantam, se eu não me engano, dia 4, né, que cai no domingo também, e depois eles vão colher no dia 4, aí depois tem mais um domingo que seria dia 11, né, plantam também e colhem no dia 18. Sempre assim, 3 para 1. Plantam 3 domingos para colher no 4º domingo. Então, você veja só. Então, a pessoa, ela vai pegar pelo menos 4 envelopes. O dízimo de segunda-feira e a fogueira santa de segunda-feira. O dízimo de domingo mais a fogueira santa de domingo. E vocês, obreiros e obreiras, no dia 25, a vigília, já é para plantar o envelope. Já é para plantar o envelope. Vocês vão nessa vigília já sabendo que vocês vão para receber envelopes para fazer o sacrifício. Bom, vamos lá. Aí, o que eles vão fazer agora? Introduzir Sinai, Moisés, na palavra, sem mencionar a fogueira santa. Então, as pessoas vão começar a ouvir nas igrejas, sobre Moisés, sobre o Monte Sinai, mas isso já são mensagens subliminar para ir colocando na cabeça das pessoas. Moisés, Monte Sinai. Usar mensagens simples, pois o nosso povo é simples, diz o bispo Clodomir. Descer ao seu nível, quer dizer, descer ao nível do povo simples, né? Ao seu nível, usando o evangelho de Jesus, a fé na palavra, pois quem convencerá é o Espírito Santo. Filha de Jairo, Jesus, filho do homem morto, diz aqui, peso da palavra do diabo e de Deus, aí vamos falar sobre isso, sobre o peso da palavra de Deus e a palavra do diabo. Consagração do dízimo, do dizimista, como é que vai ser? Promessa, coluna, voto. Deus fez promessa, coluna, voto, Jacó. Ficar na memória de Deus, o tempo passou, nem Deus e nem Jacó esqueceu da promessa. Casa do dízimo será a casa de Deus. Foto do dizimista em Betel. Então vão pedir a foto dos dizimistas para levar para Betel, dizendo que a casa de Deus é a casa do dízimo. Então, ele fala aqui agora para os pastores. O que vão falar para os pastores? Profeta velho e profeta novo. Então, vão trabalhar com esse tema. Você, pastor, se você não crescer, você vai ser chamado de profeta velho. Profeta novo é o que cresce, é o que arrebenta, é o que vai tirar muito dinheiro, muita oferta nessa fogueira santa. Primeiros serão últimos e últimos serão primeiros. Manter a fé ativa. Exemplo de Caleb. O tempo passou, corpo envelheceu, mas seu espírito era jovem. Muitos pastores precisam ser despertados, ter a fé à flor da pele. Hebreus, capítulo 8, versículo 13. O novo tornou resto obsoleto. Não entendi aqui o que ele quis dizer.
Desperta, ó tu que dormes, e Cristo te iluminará. Aí botou entre parênteses aqui, inspiração e visão. Campanha da Fogueira Santa, Sinai. Então vai ser o Sinai. Sarça estava no Monte Sinai, altar. Sarça representa algo que não tem serventia para nada. Enfim, não tem nenhum valor, mas sobre estava o extraordinário. Deus quer entrar na pessoa. Reunião com os grupos. Então vão fazer reuniões com os grupos. Antigos acima de 5 anos. Então vão pegar as pessoas acima de 5 anos de igreja, obreiros, jovens e evangelistas. Vão fazer reuniões com grupos separados, para plantar separadamente. Por quê? Porque fica mais fácil de identificar quem pegou o envelope e quem não pegou. A coação, né, a imposição é maior. Imagine numa igreja que tem 10 pessoas, formando um grupo de 10 pessoas, ali o pastor, então a pressão é maior, né? Campanha, despertar a fé. O pastor que não passa fé, olha só, é velho e o que mais tem é isso em nosso meio. Então escute o que eu estou falando para você, pastor. Se você não crescer nessa fogueira santa, você vai ser chamado de pastor velho, sem visão. O pastor não tem mais fé para fazer a obra e acaba por passar informação. E a fé é a fé despertada que muda a vida do povo. Quando o pastor passa a direção na fé, ele não informa, ele muda a vida do povo, pois inflama o povo com o espírito. O pastor tem de ter a fé à flor da pele. Muitos têm experiência de trabalho, anos e anos de trabalho. Olha para o que fez, lembra do tempo. Eu isto, eu aquilo, e o trabalho não desenvolve. Não cresce porque está adormecido. Aí vêm os novos e passam a perna a esse pastor velho. O novo inexperiente até comete alguns erros, tentando fazer a coisa certa, e cresce. Então ele está dizendo aqui que aqueles pastores novos, eles até erram, mas eles crescem, ou seja, eles arrancam a oferta. Então eles erram quando... eles sabem que eles erram, quando eles impõem, quando eles são grossos, quando eles são estúpidos, quando eles fazem determinadas loucuras, mas é isso mesmo que a cúpula quer. A cúpula quer os jovens que são inconsequentes. E aqueles que são maduros, aqueles que já não obedecem cegamente, eles chamam de velhos, né? Hebreus 11. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que se não veem. Porque pela fé os antigos alcançaram testemunho. Então eles vão agora buscar, né, deturpando a palavra de Deus, porque os antigos aqui que Hebreus fala dos heróis da fé, né? Então eles vão falar que os antigos obtiveram um bom testemunho, são aquelas pessoas que estão há muito tempo na igreja, estão sendo abençoadas, e aqueles que estão há muito tempo e não são abençoados é porque envelheceram na fé. Eu tenho um áudio aqui que eu vou colocar daqui a pouco. Se há fé, há resultado. Tem pastor antigo morto na fé. A fé de hoje tem que trazer obras. Hebreus 8, 13. Dizendo nova aliança, envelheceu a primeira. Ora, o que foi tornado velho e se envelhece, perto está de acabar. Só que eles não explicam que aqui
fala da velha aliança, da antiga aliança, dos sacrifícios, dos animais, né? Os rituais judaicos, os sacerdotes, eles deturpam totalmente a palavra de Deus. O velho acaba por desaparecer. Fogueira Santa, Monte Sinai. Monte Sinai, altar. Sarça seca, vida da pessoa. Fogo na sarça, maravilha de Deus. Moisés subiu ao Sinai por causa do sinal que viu. Sarça diferente das demais. E a chamou de grande maravilha. A sarça era seca e desprezível e sem vida. Sarça é a vida da pessoa, seca, sem vigor, escrava, humilhada. Sarça seca representa a vida da pessoa sem vida, sem identidade, povo sem terra, sem habitação. O povo de Israel não existia para ninguém. Deus entrou na sarça. Ele quer entrar na vida do povo para a transformar, a tornar maravilhosa. Muitos se libertaram e vivem no deserto. Tem gente que em algumas áreas venceu, mas continua escravo, igual o povo de Israel que saiu do Egito, de uma escravidão de 430 anos para viver no deserto. O povo vai ter a identidade de um povo forte. O propósito da campanha não é uma bênção, e sim a transformação de vida. Dízimo de Betel, quer dizer, o dízimo vai se levar para Betel. Então eles vão dizer que a fogueira santa é para o Monte Sinai e o dízimo é para Betel. Mas olha a incoerência. Se a fogueira santa é para mudar a vida das pessoas, para que então dízimo em Betel? Ou seja, é tudo para arrancar mais dinheiro das pessoas. Dízimo de Betel. Todos vão ser o primeiro. Testemunho. Como não despertar? Uma semana antes, trabalha-se o dízimo e depois Israel. Então, primeiro, olha a tática. Primeiro dá o dízimo, trabalha com o dízimo uma semana antes. Quando a pessoa já está com o envelope do dízimo na mão, aí entra com o envelope na semana seguinte, com o envelope de Israel. Deus apareceu a Jacó em Betel e fez-lhe a promessa de fazer grande. E só Deus, e só depois Jacó fez o voto. Primeiro, promessa, segundo, voto. Entre a promessa e o voto estava a coluna. A coluna era para que Deus não se esquecesse da promessa e Jacó não esquecesse do voto. Aquilo ficou entre Deus e Jacó. Depois de cumprir o voto, Deus apareceu. Deus não esqueceu da promessa hoje. Para nós, Deus também não esqueceu da sua promessa. O que falta, então? A coluna e o voto. Quem crer será um grande empreendedor como Jacó foi. Foto do dizimista será levada em Betel. Então vão pedir a foto dos dizimistas para levar para Betel. Colocar em uma coluna ficará em Betel. Jacó passou de pobre a grande empreendedor, riquíssimo, mais que seu patrão e sogro Labão. O diabo visitou? Sim. O diabo lhe tocou? Não. Labão, o diabo saiu ao encontro de Jacó. Eles falam que aqui Labão era o diabo que saiu ao encontro de Jacó e o encontrou, mas não pôde lhe tocar. Tudo dava certo para Jacó, para Labão, não. Eu sou o Deus de Betel, onde levantaste uma coluna. Exemplo, oferta no valor do dízimo. Dízimo do que quer ganhar. Então, eles vão trabalhar, vão dar o envelope do dízimo, né? E aí eles vão trabalhar com essas duas opções. Ou a pessoa coloca uma oferta
no valor do dízimo, quer dizer, o dízimo mais uma oferta no valor do dízimo, ou então o dízimo daquilo que a pessoa quer ganhar. Então, veja, meu irmão, minha irmã, que a fogueira santa não é para lhe abençoar, é para arrancar o seu dinheiro. Olha só, eu vou colocar esse áudio aqui para você ouvir o bispo Sérgio Correia, já caçando testemunho de antigos. Olha só, vamos ver se você consegue ouvir aí. Pessoal, por favor, dá uma verificada aí. Quem tem, eu já achei uma da Bahia, essa já está certa, mas eu preciso de obreiros que tenham 65, 70 anos, mas 70 anos para cima, 65, 70 anos para cima, que estejam em plena atividade, obreiro, plena atividade financeira, espiritual, trabalhando, que estejam trabalhando forte na obra, estejam ativas na obra, mas que também, principalmente, estejam vencendo. Estão fazendo fogueira santa, fizeram fogueira santa, estão fazendo fogueira santa, estão conquistando, estão vivendo a fé. Por exemplo, eu encontrei uma na Bahia, esposa, mãe de um pastor, tem 70 anos, está terminando terminando a faculdade de Direito agora, esse ano, entendeu? Quiseram aposentar ela não quis, para não perder os direitos dela. Ela trabalha, ativa, fala bem, entendeu? Então precisava de uns testemunhos assim, que estejam vencendo, que sejam empresárias, que estejam trabalhando, estejam em plena atividade. Vai dar uma vasculhada aí, quem tiver já vai preparando para entregar na reunião para mim na quinta-feira a ficha delas, ou então já me manda, já leva a ficha delas, deles, homem ou mulher, ou então já me manda, já me dá um toque aqui, por favor, para eu poder ir já vendo, tá bom? Deus abençoe. Então, essa é a voz do bispo Sérgio Correia, que toma conta agora dos obreiros, que voltou a tomar conta dos obreiros e está chamando para a vigília. Então, está aí. Estou mostrando para você que a fogueira santa de Israel não é para lhe abençoar, para arrancar o seu dinheiro, porque ela é a galinha dos ovos de ouro do bispo Edir Macedo, para manter as suas empresas e para manter a Rede Record de televisão. Então, está aí, eles vão aproveitar o 13º das pessoas. Infelizmente, em vez de estarem preocupados com os idosos, né, ajudar os idosos, ajudar as pessoas que já têm uma certa idade, não. Eles estão preocupados em arrancar mais dinheiro. Que Deus tenha misericórdia desses que ainda aí estão. Nós vamos continuar denunciando a hipocrisia e orando pelos inocentes. Que Deus continue abençoando a todos. Um forte abraço. Vamos em frente.